Como vota o PSB? Senhor presidente, esse requerimento de encerramento de discussão vai contra o princípio do parlamento. O parlamento, ele tem por essência a discussão das leis, dos projetos. Por isso, senhor presidente, nós entendemos que encerrar a discussão agora é tirar a liberdade desse parlamento, é tirar o direito que tem cada parlamentar de defender suas ideias, tanto seja da situação quanto seja da oposição. Nós não podemos admitir que o parlamento se posicione nesta apenas porque está tardando as votações, queira encerrar a discussão. Não, isso não é válido. Nós, do PSB, entendemos que a discussão deve continuar e isso é fundamental para que a gente possa ter uma certa clareza do que está acontecendo. Se tiver alguém vendo esses programas de televisão aqui, essa discussão, está ficando doido. Por quê? Porque cada um fala uma coisa. E ao falar, cada um falar uma coisa, com toda a propriedade, a gente se engana com isso. Cara que tem minhoca na cabeça.